Vamos falar de economia. O setor de serviços apresentou um forte recuo no mês de maio, o maior desde 2012. As informações são do IBGE. Em maio, o volume do setor de serviços no Brasil recuou 6,1% na comparação com o mesmo período do ano passado. Os números representam a maior queda para meses de maio desde 2012. No acumulado do ano, o setor acumula queda de 5,1%. Em 12 meses, a queda é de 4,8%. As informações são do IBGE. Na comparação anual, o setor de transporte foi o que mais puxou a taxa geral. O segmento apresentou queda de 9,1%. O setor de serviços profissionais, administrativos e complementares também influenciou o tombo. O segmento apresentou retração de 7,8% na comparação com 2015. Os serviços prestados às famílias também recuaram, 7% no ano. Na análise regional, frente a abril, o setor de serviços registrou os piores resultados na Paraíba. Lá, a queda foi de 2,5%. O Distrito Federal vem logo em seguida, com queda de 2,2%, seguido por Mato Grosso, que registrou recuo de 1,9%. Drauzio, a gente já teve nessa semana também informações do BGE para o comércio. No mês de maio, teve a redução de 1%. Agora, dos serviços, a gente, na verdade, vê uma tendência de recuo, acompanhando aí né, os três pilares: comércio, indústria e serviços. Isso. A recessão pega a todos os setores. O que menos pevou, por enquanto, tem sido o setor agrícola. O Brasil é forte. Mas, é, ao, ao mostrar que o setor de serviços também sentiu impacto. Isso mostra que a recessão é forte, realmente. Geralmente o setor industrial ele sofre primeiro, tá? E as variações de preço tendem a ser maior, porque quando você tem preços mais elevados, você está trazendo importado. Então, com a para por importado, a tendência é que as pessoas tenham que baixar preço mesmo para conseguir competir. Serviços não tem isso. Você não vai importar uma dona de casa, uma, uma, uma chamar uma secretária do dólar para ajudar fazer o um serviço, você não vai importar. Então, os setores de serviços, tabeleireiros, serviços de manutenção em geral, são, têm maior facilidade, elasticidade para aumentar de preço. Se eles estão tendo retração de demanda, estão tendo retração de preço, significa realmente que a recessão está impactando ainda todos os setores econômicos, e isso é extremamente ruim. Porque nós estamos numa espiral negativa. Quanto mais você tem dados negativos, as expectativas dos agentes econômicos se tornam negativa, as pessoas não vão investir, elas vão puxar o freio de mão de investimentos e gastos, porque estão com medo que as coisas piorem e isso vai se tornando uma profecia autorrealizável. Agora, o você tocou no assunto da, da confiança, da confiabilidade da, da, das pessoas, Sim. do cidadão. A gente já tem dados, por exemplo, do, da, da FEComércio que mostram uma melhora, não é que está bom, mas assim a, a impressão negativa de industriários e, e do comércio já começa a melhorar, quer dizer, está... Estava abaixo dos 50 pontos, aquela pontuação que vai até 100, onde 100 é muito bom e abaixo de 50 é ruim, já chega na metade. É um reflexo de que, depois de um ano e meio já de crise, já dá para avistar um horizonte melhor? Na verdade, é o que está acontecendo? Está ruim, mas estamos querendo que melhore, estamos esperando que melhore. Ah, isso está relacionado justamente a essa mudança de governo, essa busca dos novos agentes econômicos, Ministério da Fazenda, Ministério do Planejamento, Banco Central, BNDES, de tentarem virar a página. Olha, estamos trabalhando para melhorar, estamos tomando o pé da situação, estamos propondo melhorias. Então, é, vamos diminuir o déficit do governo, não vai mais ser 170 bilhões como esse ano, vai ser 139, continua ruim. Mas não é tão ruim. Então, as pessoas estão tentando olhar o ponto negativo, o ponto positivo, apesar desse mar de informações negativas ainda. É a tendência, tanto fora do Brasil quanto internamente, de que bom, o impeachment vai passar, o governo Temer vai se consolidar, ele tem esse compromisso, então as coisas tendem a melhorar. Se isso acontecer, beleza. Se isso não acontecer, as intervenções das expectativas vão ser brutal. a situação brutal. fica... Complicada de novo.